E aí, seu Luiz, vai fazer o que agora? Eu vou cortar o cacho de banana para levar lá para a praça. Eu fiz uma negociação com o pessoal lá, então eu vou cortar e vou trocar por um meio quilo de sardinha lá para comer com cuscuz. Aí eu tenho que levar antes das 11, eu tenho que chegar lá. Esse seu Luiz, ó, resenha. Luiz, rapaz, como é que tá o senhor? Veja Que bem, linda! eu fiz uma negociação, Ai, aí eu vou Luizão. trocar o cacho de banana lá por uns quilos de peixe lá e vou até pegar um meio quilo de sardinha para comer com cuscuz. E a banana tá bonita, não tá, seu Tá Luiz? bonita que só, aí a patroa disse que o senhor queria, mas como eu já tinha feito a negociação lá, depois a gente acerta aqueles 15 dias de Não serviço. se aperreie não, seu Luiz. Aqui Entendeu? é pra gente mesmo, a fazendinha aqui tem tudo. Tem ovelha, tem uma galinhazinha, tem uma bananinha, O tem uma... criatório Tem Cana. Cana. cana para Tem fazer, pitanga. cana para fazer o caldo, né? Para fazer o caldo de cana. É assim, é a fazendinha do Rapaz. Vasconcelos Filho. Pense numa maravilha. Eu vou descer por aqui abaixo, daqui para meio-dia eu chego lá. Tipo assim, quando eu fizer, ainda vou trabalhar mais para comprar os pacotes de fubá. Vai ser uma trabalhada daquela, entendeu? Pense no trabalho. Ai, que linda! A banana tá muito bonita.